Fala pessoal, aqui quem fala é o Matheus Nogueira e hoje vamos apresentar nesse vídeo os destaques de Kaldheim para o Commander competitivo, o nosso CDH. Kaldheim realmente não traz staples que sejam inclusões automáticas em diversos decks do CDH, mas apesar de não ter cartas que enchem os olhos, temos cartas que adicionam um poder a mais para alguns decks específicos. Temos mais uma possível adição para os Storms com vermelho, temos mais terrenos duais e temos cartas com potencial a ser explorado pela comunidade. Muito do CDH surge com a dedicação da comunidade em explorar comandantes novos, e mesmo que hoje eles não vejam o jogo, acreditamos que muitos deles têm mecânicas interessantes que podem sim virar decks competitivos no futuro com novos lançamentos. Então vamos às cartas. A primeira carta que pode ver algum jogo é o Varagoth, Senhor do Céu Sangrento. Varagoth, a cada fase de ataque, consegue fazer efeito de Imperial Seal, tutorando uma carta para o topo, pagando uma genérica e uma preta caso tenha atacado. Ele tem toque mortífero, o que pode inibir potenciais bloqueadores. Hoje, no CDH, uma carta que você só pode usar a cada fase de combate não é forte. Primeiro que Varagoth precisa desenjoar para ter o efeito. A maioria dos decks querem coisas que fazem algo na hora. Então, em quais decks essa carta iria? Decks que não são rápidos, ou seja, que são feitos para jogos longos e que consigam usar a carta do topo do turno em que a habilidade de tutorar é ativada. Temos então Chimina, Yuriko e Tayan. Os três conseguem, com suas habilidades de formas diferentes, comprar ou usar uma carta que está no topo. Em segundo, temos um counter chamado Trapaça de Tibalt. Em uma cor que não tem muitos counters, um counter vermelho. Ele tem uma desvantagem, mas pode ser uma opção em deck sem azul. Mas o que ele faz além de anular uma mágica por duas manas? Durante a resolução, se escolhe os números 1, 2 ou 3 aleatoriamente. O controlador da mágica anulada coloca essa quantidade de cartas no cemitério e após exila cartas do topo até exilar uma carta que não seja um terreno. Ele pode jogar essa mágica sem pagar seu custo. Pode dar ruim? Com certeza. Mas julgamos que os benefícios da carta em deck sem azul excedam os riscos porque é bastante difícil o oponente conseguir abusar dessa desvantagem da carta. A parte boa é que você pode abusar da desvantagem da carta, né? Então você pode dar counter em suas próprias mágicas em um momento de desespero, por exemplo. Então, se você tem alguma forma de arrumar um topo com um tampo de aviação do Sensei, por exemplo, você teria 66% de chance de que a mágica tutorada seja jogada de graça. Nossa próxima carta é o Demônio da Runa Ardente. Este demônio tem uma habilidade de entrada em campo que consiste em tutorar duas cartas. O oponente escolhe uma que irá para a mão e outra para o cemitério. Esta carta pode ser uma opção interessante para decks de calha que já abusam de demônios como, por exemplo, Razaket e Vilis. O azul ganhou uma interação interessante. Por duas manas, Reflexo Místico pode fazer uma criatura que está entrando em campo entrar como cópia de uma criatura não lendária que já está em campo. Ela é bastante flexível, podendo ser usada para parar jogadas bem comuns dos oponentes, como o Extorsionista das Docas, um Dragonete Engalanado ou um Oráculo de Taça, fazendo-os entrar como cópia de um Elfinho, por exemplo. Você também pode fazer um elfo seu entrar como uma cópia de qualquer uma dessas cartas que são poderosas. Tem bastante potencial para jogar. Temos ainda um Stax que possui um efeito relevante. Pedra Rúnica Desbotada proíbe os cards permanentes que não sejam terrenos de entrarem no campo de batalha vindos do cemitério ou do grimório e proíbe os jogadores de conjurarem mágicas do cemitério e grimório. Isso trava linhas de combo do poderoso Brecha do Submundo, bem como cartas como Determinação de Ogmoth, Reivindicação de Sevigny, Neoformar, Evolução Arcana. Mas no CDH, hoje é raro ver alguém que não use massivamente esse tipo de interação. Com o cemitério ou grimório, assim são poucos os decks que usariam essa carta. Provavelmente os que já usam Jaula do Escavador de Túmulos, que faz praticamente o mesmo efeito por uma mana menos, possam vir a usar. Dois desses decks que poderiam usar são Timna e Sakashima Stax, e também o Brago Stax. Ezka, Deusa da Árvore, é a primeira deusa desse vídeo, e apesar de ter um design interessante, provavelmente não deve ver jogo como comandante. Entretanto, tem um potencial para jogar em um comandante já conhecido, Xizai, captando os bons ventos. O lado monogreen dele é um bom ramp, fazendo com que cada criatura lendária possa gerar mana, além de aumentar o poder da Xizai em 1. O outro lado, além de aumentar o poder da Xizai de forma grosseira para um total de 7, ainda possibilita card advantage em um jogo mais arrastado, colocando em campo a cada turno uma criatura ou um PW, dois tipos de carta que vão em considerável quantidade na maioria das listas deck do comandante. O custo do outro lado parece um absurdo para qualquer deck de CDH, mas é algo que a Xizai almeja fazer no seu dia a dia. Uma carta que pode vir como uma adição aos decks Storm é a Birge, deusa das histórias. Uma de suas faces é uma criatura de custo de duas manas genéricas e uma vermelha do tipo Deus, que tem uma habilidade importante para nós do CDH. Cada vez que você conjurar uma mágica,
Adicione uma mana vermelha e esta mana não desaparece durante as passagens de fase até o final do seu turno. O outro lado dessa deusa é um artefato lendário chamado de Hrimfel, Chifre da Abundância, que tem a seguinte habilidade. Você descarta uma carta e exila as duas cartas do topo do seu grimório e você pode jogá-las até o final do seu turno. Isso em decks de Timna, por exemplo, como Timna Crown, é muito forte sozinho. Basicamente, você todo turno vai ter card advantage equivalente a até 8 draws. Em outros decks de Storm, você vai depender de ter algumas cartas na mão, mas esta carta nas condições certas é uma jogada forte em qualquer deck que tenha esse arquétipo. Quanto a usá-la como comandante, existe algum potencial sim, embora sofra problemas de consistência, especialmente ligado à card advantage. Mas como o vermelho tem ganho muitas adições fortes, se essa tendência continuar, um deck Storm de Birge pode se tornar bem competitivo. Temos também o encerramento do ciclo de terrenos Pathways, que surgiram em Zendikar Rising, com os últimos 4 land duais que geram as cores azul e verde, verde e preto, preto e vermelho e azul e branco. Estas lands têm aparecido muito em listas de generais de duas cores e são uma opção budget para decks com 3 cores também. Estas são as cartas que vemos com algum potencial de jogar nos decks que existem hoje. Vamos agora falar um pouco de cartas que podem ver jogo em decks que não existem ainda consolidados no CDH? A primeira é a Magda, Criminosa Intrépida. Ela é uma anã de custo 2, na qual fornece +1/+0 para todos os seus outros anões, o que pode dificultar potenciais bloqueadores. Sua segunda habilidade permite criar um tesouro toda vez que um anão que você controla é virado. Porém, é sua terceira habilidade que dá real potencial para que ela jogue CDH. Sacrificando 5 tesouros, você pode procurar em seu grimório um card de artefato ou de dragão, colocá-lo em campo e depois embaralhar seu grimório. Como já visto diversas vezes, comandantes que possuem tutores embutidos costumam se dar bem no formato. Se levarmos em conta o fato de que Magda coloca a permanente em jogo e o fato de poder ser ativada na velocidade de uma instantânea, gera um imenso potencial e dá uma grande flexibilidade estratégica. Algumas linhas de combo possíveis com a Magda são a linha de raridade em Pedra Nuvem e a linha de relógio de Agouros. Na primeira, é necessário que você tenha um distorcionista das docas, que costuma ser o suficiente para gerar ao menos os 5 tesouros requisitados pela anã. Com eles, você busca a raridade em Pedra Nuvem, um artefato que nos permite que quando uma permanente no artefato entra em campo, você possa voltar para a mão uma permanente que compartilha um tipo com ela. A ideia aqui é simples, conjure qualquer criatura, volte o extorsionista para sua mão, conjure, volte outra criatura e repita o processo, o que irá gerar tesouros infinitos e a vitória com qualquer artefato ou dragão que você possa tutorar, como uma estação de trituração, por exemplo. A segunda linha envolve relógio de Agouros, e qualquer artefato que possa transformar a Magda em um artefato, como o revestimento líquido metálico, ou mesmo um anão que já seja um artefato, como o Morfoloide Autômato Universal. Com o relógio em campo, vire um anão artefato e o próprio relógio para desvirar o anão. Nesse processo, você gera um tesouro e desvira o anão. Você vira o tesouro e o anão e desvira aquele anão artefato novamente. Esse processo é o suficiente para gerar tesouros infinitos virados, os quais não precisam estar desvirados para ativar a habilidade da Magda. E, consequentemente, você pode tutorar quantos dragões e artefatos quiser. Caso faça questão de tesouros aptos a gerar mana, você deve buscar a estação de trituração, que permite que você o vire no lugar do tesouro, e toda vez que um novo for criado, você possui um trigger de desvirar da própria estação. Dessa maneira, você vai criar seus tesouros e eles não precisarão ser virados novamente. Ainda sobre a Magda, uma nova carta da coleção e slot possível no deck, assim como em outros que se importam com tribos, é o artefato Nexo do Bosque das Máscaras. Ele faz com que todas as criaturas que você controla e suas mágicas de criatura na mão, no cemitério, no grimório e no exílio, ganhem o tipo de todas as criaturas. Apesar de ter um custo 4 para o CDH, essa carta pode ser explorada. Ainda nessa linha de tribais, a coleção trouxe um artefato bastante similar ao Casulo de Nascimento, a Pira dos Heróis. Ela custa apenas 2 manas, mas para sua ativação é necessário pagar 2 manas genéricas, e aí você sacrifica uma criatura e busca outra criatura custe 1 a mais acima daquela que você sacrificou. E além disso, é necessário que ela compartilhe um tipo com esta. É uma limitação forte, mas talvez explorável com elfos, goblins e quem sabe magos. Outra carta que merece destaque nessa coleção é o Toski. Este esquilo lendário faz com que toda vez que uma criatura sua cause dano a um jogador, você compre uma carta. O CMC é 4, o que deixa ele relativamente pior que outras cartas como Edric. Ele é uma criatura de poder resistência 1,
que não é muito intimidante, mas ele é indestrutível e também não pode ser anulado, o que não garante também que suas criaturas consigam causar dano para comprar as cartas. Mas de todo modo, tem bastante potencial. Em decks que não tem problema com isso, que geram ali uma grande quantidade de criaturas, como Nagila ou o próprio Edric, é uma carta que deve ser incluída. Em outros decks, por uma mana a mais, você tem uma opção um pouco melhor, o Run Frostfang. Mas um general que tem potencial para ser explorado é outro anão chamado de Nol, o Mestre da Forja. É um comandante Boros, por apenas 2 manas, e que apresenta uma habilidade de recursão muito interessante. Toda vez que uma criatura que não seja ficha que você controla morrer, se ela estiver equipada ou encantada, devolva-a para a mão do seu dono. Com base nessa habilidade, podemos ver diversas combinações de 3 cartas que combariam com o Mestre da Forja, como por exemplo, Menito, Chukô e Bombardeio Goblin, que juntos criam um looping de dano infinito. Um combo de 3 cartas pro CDH não é desejável, ainda mais uma combinação de cores com deficiência de tutores. Ainda assim, é possível usar uma grande quantidade de cartas redundantes que se sobreponham para assimilar um combo. Pode ser que esse anão não ultrapasse a barreira dos comandantes High Power, mas é um general para acompanharmos. Outra possível general para o CDH é a Tergrid, Deusa do Pavor. Custando 5 manas, que é um CMC alto para o CDH, ele tem uma habilidade que toda vez que um oponente sacrifica ou descarta uma carta de permanente que não seja ficha, você pode colocar essa carta no seu campo de batalha. Então, ela pode encontrar espaço em uma estratégia estilo Pox, baseada em cartas que forçam sacrifícios de permanentes e descarte, onde pode dominar completamente o late game, especialmente contra decks baseados em permanentes ou infestados de efeitos de roda. O outro lado da carta é a Lanterna de Tergrid, um artefato lendário CMC4 que consegue forçar descarte, sacrifício ou dano quando ele vira. Porém, chama atenção sua segunda habilidade, que permite desvirá-lo ao custo de mana. Dessa forma, se gerarmos mana preta infinita, podemos matar toda a mesa. O problema disso? Gerar mana preta infinita. Isso no Mono Black é um tanto quanto difícil. Com certeza, Tergrid vai ser uma máquina de destruição em mesas casuais. No CDH, temos que ver se alguém consegue exploná-la de forma realmente competitiva. Mas fica aí a menção. Nossa próxima lendária é Vega, o Vigia, um comandante Azorius com alguma aplicação do CDH. Este comandante permite que você compre uma carta toda vez que você conjura uma mágica que não seja da sua mão. Ou seja, você tem mais um comandante que comba com o Cetro Isócrono em reversão dramática, e tem uma boa sinergia com cartas como Visão do Futuro e Análise Profunda. Talvez Vega veja jogo dentro das 99 de alguns decks como Elche do Infinito, já que essa comandante permite conjurar cartas do topo, o que desencadearia nossa corujinha gerando compras. Um general monoblue que pode ser explorado no CDH é o Orvar das Formas Infindáveis. Ele reúne condições bem interessantes para o formato, uma habilidade forte sem limitações. Toda vez que você conjura uma instantânea ou feitiço que tenha como alvo uma ou mais outras permanentes que você controla, você cria uma cópia de uma dessas permanentes. Podemos pensar em decks que abusem de cartas como Spellseeker, Arqueomante e Nuvens de Fadas, fazendo com que essa carta possa ser um bom Mono Blue Storm baseado na carta High Tide. A segunda habilidade não tem muita aplicação no CLH, mas a primeira vale bastante. Além disso, pode ser uma boa adição para o deck Krark Sakashima, que foca em replicar os comandantes para copiar a habilidade do Krark. Avançando para o Reino dos Elfos agora, temos algumas adições que podem atuar em potenciais decks competitivos dessa tribo, como por exemplo, Miara Espinho da Clareira, lançada lá em Commander Legends. Temos 2 com bastante sinergia com o deck tribal, o Andarilho dos Reinos, que tem um efeito similar ao Vizir do Bestiário, mas aplicado a uma única tribo, e Pacto da Serpente, que por 3 manas te permite comprar uma carta para cada criatura de um tipo nomeado no seu controle. E temos cartas com efeitos de entrada e saída de campo que podem ser explorados. E por Miara ter a habilidade de partner, podemos ter um deck nas combinações Golgari, Sutai, Abyssan e Jundi. Há ainda mais uma opção de um tribal de elfos, Harald, Rei de Scamfarro, um comandante elfo Golgari de custo de mana convertido 3, que a princípio não chama muita atenção. Além de ameaçar, possui uma habilidade desencadeada que, quando entra em campo, permite olhar 5 cartas do topo do Grimório, permitindo então nesse processo pegar um elfo, um guerreiro ou um novo Planeswalker que sai em Kaldheim, Tivar. Como poderíamos abusar disto indo além de um tribal tradicional? A resposta está em um clássico do CDH, Cadeia Alimentar. Essa carta, em conjunto com Flagelo Eterno, nos permite gerar mana infinita para criaturas. A partir daí, podemos fazer Harald infinitas vezes usando a zona de comando, pegando todos os nossos elfos no processo, tendo mana infinita para conjurá-los. A partir disso, podemos seguir por inúmeras linhas, finalizando o jogo com a nova carta de Kaldheim, a Umbrosabia de Skemphar, ou mesmo veteranos como chamando o bando, ou comprando o deck todo e filtrando a mana que é só para criaturas para outras mágicas, usando, por exemplo, Encantador de Feras e Patrulheiro Vetulíneo para fazer a
maldade que seu coração quiser. Temos também, em Kaldheim, duas cartas que são versões pioradas de outras que já existem. Ataque duplo tem a vantagem de ter profetizar e tem como efeito copiar uma mágica sua de custo 4 ou menos. Apesar do profetizar, está em desvantagem com reverberar, que pode ser usado como um counter em resposta a outro counter. Já a intervenção cósmica é um pouco melhor. O profetizar faz bastante diferença no custo, reduzindo de 4 para 2 manas. Esta carta atuaria em decks que precisam defender suas permanentes, como Inota, Eliod e a Charne, e não consegue usar counters, mas fica um pouco em desvantagem em relação ao Interlude Espectral. Pode proteger tanto de mágicas que destruam, quanto de mágicas que retornam suas criaturas para a mão. Por outro lado, Intervenção Cósmica protege não só suas criaturas, como suas permanentes. Por fim, temos o Corcel de Starnheim, que é uma criatura que por 3 manas reduz o custo de artefatos, encantamentos que você conjura em um. Pode ver jogo em decks muito específicos, como Teshar e Nol, Mestre da Forja, esse anão sendo lançado agora em Kaldheim. Essas foram, portanto, as cartas que chamaram a atenção da equipe do CDH Brasil. Kaldheim não é, portanto, revolucionária, mas pode potencialmente agregar novos decks de jogabilidade única ao metagame, o que é sempre bem-vindo. Por hoje é isso, não se esqueçam de curtir esse vídeo e, caso ainda não tenha feito, se inscrever em nosso canal e ativar as notificações. Você acha que a gente esqueceu de alguma carta? Você vê potencial alguma coisa que nós não citamos? Discorda nossas escolhas? Comenta aí. Até a próxima, pessoal. Thank you.